Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Temos a participação especial da Cookie ali dormindo, e esse é o vídeo onde eu vou falar dos produtos cosméticos e maquiagens do ano de 2024. Fica aí. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu me chamo Adriana Ribeiro Maia, esse é o Vida Europa e esse é o vídeo que eu vou mostrar para vocês os produtos cosméticos e maquiagem que eu usei ao longo do ano de 2023. Esse ano foi um ano em que muitas vezes eu não pude estar aqui com vocês produzindo conteúdo. Foi um ano de muito trabalho, de muitos bastidores. E sobretudo um ano de transição profissional para mim. Eu estou entrando de forma definitiva na internet, inclusive a partir agora de 2024, na área de infoprodutos e serviços. Breve vocês vão ver. Inclusive com a publicação da minha tese de dissertação no Amazon KTP. Aliás, um dos motivos, ou motivo pelo qual eu não pude estar aqui presente para gravar vídeo para vocês. Mas vamos parar de rolo porque vocês não estão aqui para isso. Antes de eu mostrar os produtos para vocês, não deixe de se inscrever no canal, não deixe de curtir, compartilhar. Eu vi os analytics, muita gente assiste e não se inscreve. Por quê? Dá uma força aí para o Vida Europa. Custa nada. Além de me incentivar a gravar mais vídeos, vocês podem escrever aí nos comentários quais as pautas que vocês querem ver para o ano de 2024? E bora lá para os produtos. Vou começar com pele. Pele, eu estou usando esse produto, a vitamina C. Essa aqui é uma marca que chama-se Baleia. Essa marca é de uma drogaria alemã que chama-se DM, que também existe aqui na Áustria. Essa é uma marca bem legal para, no meu caso específico, para produtos de pele. Eles também têm produtos de cabelo, mas de modo geral, quando eu falo produtos de cabelo, shampoo e creme, que no meu cabelo, nem no cabelo da minha filha, não deu muito certo, com exceção de um produto que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês que dá certo, o resto não. Esse daqui, normalmente esses produtos do Baleia, eles flutuam na faixa de 3 a 5 euros. E esse daqui tem um cheirinho bem legal. Tá bem usado, já inclusive eu usei ele. Aliás, a vitamina C, ela é indicada para usar durante o dia e de preferência com um filtro solar. Hoje, o dia que eu tô gravando, tem sol aqui, né? Estamos em pleno inverno, mas hoje tem sol e com sol você precisa de filtro solar. No Brasil, tá começando aí o verão e, claro, um filtro solar é sempre bem-vindo. Eu vou começar com um produto que assim, eu comprei para eu ir agora no Brasil em novembro, que eu estive. É uma marca que chama-se M. Assan e ele é uma base, que aliás é uma coisa que está muito de moda aqui, base que trata a sua pele, né? Esse daqui, ele inclusive, ele tem proteção. Oh, a câmera tá aqui. Ele tem também fator de proteção solar de 30. Ele, como produto, tá bem usado, né, que vocês estão vendo. Ele tem uma textura meio mousse. E ele, se você usa ele só com o dedo, não fica a aplicação muito boa, porque acumula muito e não fica legal. Você só pode, quer dizer, você só deveria usá-lo com pincel, desculpa, esse pincel, nesse tipo de pincel aqui. Então ele dá, inclusive eu tô usando ele hoje. Vocês estão vendo? Ai, um carimbu aqui, quem tem o olho caído é assim mesmo. E aí dá esse acabamento super natural à pele e é bem bonito. Esse produto ele não é muito baratinho, não. Ele custou 26 euros, mas estou gostando bastante. Usei o hidratante por baixo e esse por cima e deixa a pele muito bonita. Ai, deixa eu ver aqui que tem uma coisinha. Ai, acertei. Dei um acertozinho aqui. Então é isso. Bom, falando dos produtos do DM, pincéis. Esse pincel, por exemplo, é justamente o pincel que eu usei para passar essa base. Ele é muito legal. Ou esse pincel aqui, se você quer acertar, ou se você quer fazer o contorno.
Ou esse pincel gordão aqui, que eu gosto de usar ele para um outro produto que eu vou mostrar para vocês, que eu usei muito, olha, tá até quebrado aqui o negócio, que é o bronzer. Aliás, é o que eu tô usando hoje como contorno. Pensar, não pode usar como contorno. Na maquiagem cotidiana, você pode usar o que você quer. Peraí, gente, deixa eu só acertar essa carimba. Tem pálpebra caída, carimbou o outro lado. Ai, carimbou também. Paciência. Assim é. A vida como a vida é. Esse daqui é Holiday Skin da marca Catrice. A marca Catrice é uma marca alemã de drogaria. Muito bom. Peraí que eu tenho que acertar. Pronto, tive que chegar um pouco para trás porque tá vindo a luz aqui e pode atrapalhar no vídeo. Esse produto aqui eu usei e uso tanto que tá quebrado, né? É um produto muito prático porque você pode fazer o contorno, você pode usar para fazer o côncavo do seu olho. Ele sai na faixa de 4 a 5 euros. A mesma coisa é esse tipo de produto, nessas paletinhas. Esse tom aqui, que é um tom mais frio, eu gosto de usá-lo sobretudo para fazer os olhos, sobretudo para fazer o contorno. E esse aqui mais quente, para usar como uma espécie de contorno. Por que que eu gosto de usar o bronzer como contorno? Porque a gente está no inverno e a gente precisa de um pouco de cor, de vibração, de força. Então, esse tipo de produto, ele é bem legal nessa pegada. Ele dá um pouco de brilho, um pouco de força. Aliás, o que a gente precisa muito aqui no inverno, porque são 6 meses, embora com as mudanças climáticas, por exemplo, hoje está um mó solão lá fora. Quer dizer, solão tem 0 grau, mas tem sol. Então você precisa de coisas que te dê um pouco mais de vibração, alegria e força. Ah, eu esqueci de mostrar para vocês. Essa é a base. Ah, o que aconteceu ali? Cookie? Miau, olha a Cookie participando do vídeo. Essa aqui é a base em sérum. Esse tipo de base com esse tipo de conta-gota, ele é muito, foi um produto muito popular esse ano aqui. Essa daqui é uma base sérum que tem ácido hialurônico, um produto muito bom para quem tem pele madura. Porque quem tem pele madura precisa de bases que sejam um pouco mais, que não seja base mate, né? O pessoal no Brasil usa muito base mate, os jovens usam muito base mate por uma razão muito simples. Porque como faz muito calor, e o pessoal tem maioria pele oleosa e muitas vezes pele oleosa em função do calor, então acaba usando a base mate. O pessoal que tem mais idade, bases assim mais líquidas é melhor porque dá um efeito glow, um efeito mais bonito, mais natural. E esse tipo de produto é bom porque você pode misturá-lo no seu hidratante e você também pode misturá-lo no seu filtro solar. Filtro solar muito importante agora no Brasil que está no verão. Eu tenho olheira muito funda em função da rinite crônica que eu tenho. E a única coisa que resolve é a base da Dermacol, que eu estou usando hoje, a base da Dermacol, passando um pozinho para selar. Porque esse produto aqui, ele fica sambando na pele, literalmente. Então você precisa desse produto para você, vamos dizer. Você precisa do pó para você selar. E aí tem um produto da Real Techniques, inclusive, que é esse daqui, que é uma, essa aqui é uma esponjinha que ela tem esse lado de cá, que você pode fazer justamente essa selar, né? Como a gente, ele tem essa parte aqui de pelinho, e essa parte daqui é para você usar produtos líquidos, por exemplo, quando você vai usar base, né? O pessoal que gosta de esponjinha. Esse tipo de produto aqui, ele é muito prático e muito legal para viagem, né? Porque como combinar, pincéis ocupam muito mais espaço na necessaire que esponja. O que mais que a gente vai mostrar? Ah, essas paletinhas de sombra. Eu comprei essa daqui também, da Catrice, ela foi 4,95 euros. Eu viajei, não me lembro. Esse ano eu também viajei bastante. E aí eu precisei. Eu tenho as paletas da Catrice, da Arteco, mas são paletas um pouco grandes. Eu precisei de uma coisa pequena. E aí eu comprei essa aqui por curiosidade.
e gostei. Depois eu vi um tutorial de maquiagem com essas paletinhas. E aí, agora para o fim do ano, eu resolvi comprar essa. Inclusive, eu vou levar essa pro. Vou ser essa que eu vou usar no Natal. Porque agora no inverno eu gosto de usar uns tons mais frios, como esse aqui. E eu gostei muito dessa sombra aqui. Elas são paletinhas muito legais, elas saem na faixa de, como eu falei, 5 euros. E são produtos assim. Aí também tem essa daqui, que essa daqui eu comprei, vocês vão ver para quê. Essa sombra é bem bonita, essa sombra também é bem bonita. E essa daqui eu vou usar, inclusive, eu estou usando ela como blush. Aí vai dizer, não pode. Pode, você pode fazer o que você quiser. Se tem mais alguma coisa, batons. Esses batons são da Makeup Revolution. Não tem todos aqui. Eram pacotinhos que vinham 5 batons. Esse aqui são os tons vermelhos, esse aqui são os tons nudes. Cada pacotinho custando 9,90 euros. Eu comprei porque vai ser os batons que eu vou usar ao longo do próximo ano. Eles são batons muito assim macios. Batom mate depende, tá? Eu para mim o batom mate ele tem que ser confortável. Se eu não é, se é aquele negócio que cola na minha boca, eu não consigo usar, não uso. Esse daqui está num preço bem legal. Makeup Revolution é uma, se eu bem entendi, uma marca britânica. Ela é vendida aqui na Áustria no Pipa. E tem produtos bem interessantes, como essa aqui que eu mostrei para vocês, o céu. Deixa eu dar uma olhada aqui. Para completar o que eu tinha falado antes aqui no vídeo, shampoo seco. Esse tipo de produto é muito bom você ter, porque às vezes assim acontece que não dá tempo para você lavar o cabelo naquela hora e você tem que esperar algum momento. Não dá para lavar o cabelo naquele momento, então você usa um shampoo seco. Normalmente os produtos do Baleia de cabelo no meu cabelo, no cabelo da minha filha, não dá muito certo, mas esse daqui dá. Esse daqui é para o meu cabelo, que é Douglas Ha, no meu caso, e esse daqui é para o cabelo da minha filha, que é loiro. O preço eu não saberia dizer, mas eu acho que flutua também de 3 e 4 euros e ele dura bastante e é muito prático, né? Também para viagem, é sempre bom ter um shampoo seco aí à sua disposição. Bom, então é isso. Esse é o vídeo que eu mostrei para vocês os produtos que eu usei nos últimos tempos. São produtos, na sua maioria, de drogaria, são bons produtos. Lembrando que a gente aqui está numa vibe menos maquiagem, uma coisa mais. E até porque a gente fala de maquiagem mais cotidiana. Maquiagem cotidiana é diferente das maquiagens artísticas. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agradeço a atenção de todos os inscritos ao longo do ano de 2023. Se você não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever, de curtir, compartilhar e deixar os seus comentários aí embaixo o qual pauta que vocês querem ver para o ano. Estava dando uma olhada, estava ouvindo um pombo aqui, pensei que ele fosse batendo, pensei que ele fosse batendo no vidro. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desejo a vocês um feliz Natal. Pera aí que do ano novo a gente dá vai falar e a gente se vê no próximo vídeo.